is freezing and trees start to bolt. And I don't wanna be sitting alone in a room that's just filled with my soul. And so I came to this place, looking for a familiar face and that's... Muito bom dia, miradeiros! Muito bom dia! Tietchan, onde é que nós estamos? Os miradeiros e as miradeiras vão achar que a gente tá na Serra da Estrela ainda, né? Pois é, nós estávamos na Serra da Estrela, mas nós falamos na live que nós íamos conhecer a Serra da Estrela e arredores. Então, nós saímos da Serra da Estrela ontem e nós estamos aqui para conhecer uma série de aldeias históricas e outras localidades aqui interessantes, que são bem perto da Serra da Estrela. Hoje nós estamos em Sortelha e é uma aldeia histórica. A aldeia histórica, nós já falamos algumas vezes, é uma rede de 12 aldeias que tem alguma história, de certa maneira representativa, das aldeias monumentais, históricas, portuguesas. Sim, aldeias lindíssimas. E nós estamos aqui em um alojamento local. Agora já de pequeno almoço tomado, nós vamos mostrar aqui o alojamento que a gente está. Ele é um lugar diferente, ele é um lugar histórico. Nós estamos aqui no Cantinho da Ana, aqui em Sortelha, aqui a uns 400, 500 metros aqui do castelo, bem pertinho. Eu não sei se vocês se lembram, mas nós já falamos várias vezes que as casas antigas aqui em Portugal, essas casas de aldeia, o sistema de aquecimento deles era os animais. Então, a parte de baixo das casas ficavam os animais e as pessoas ficavam na parte de cima. Então, o calor dos animais esquentava. Então, aqui, a Ana, que é o cantinho da Ana, a gente conversou com ela ontem, ela falou que ela reformou. Então, essa parte aqui é onde ficavam os animais. Tinha onde ficavam as galinhas, tinha onde ficavam aqui o gado, as vacas. Então, é super diferente. Vou mostrar o nosso quarto. Não reparem a bagunça. Eu sei que quando a gente fala não repara a bagunça, é que vocês reparam mesmo. Nós chegamos ontem, tava um brinco, mas o Nuzito já fez a filmagem, tudo bonitinho. Pode entrar. Esse é o nosso quarto bonito. E você tem que falar pra eles que a gente dormiu aonde, Titian? Aqui nessa cama. Não, no galinheiro. Ah, é verdade, aqui era o galinheiro. Aqui é onde ficavam as galinhas. Aqui é a sala de jantar, com a sala de estar, com o espaço da entrada. Quando chegamos ontem aqui, levamos um susto, mas um susto tão bom. Nós nunca vimos uma mesa tão recheada. Isso aqui é tudo pro pequeno almoço, café da manhã. Nós vimos que as boas-vindas era pra gente. E aqui também tem a mensagem que tem mais miminhos no frigorífico. Então não tem como passar fome aqui. E é muito fixe, porque ela já deixou um cantinho aqui recheado de comida. Como nós estamos alojados em uma aldeia, ela falou que não tem lugares próximos pra fazer a refeição, pra comprar o pequeno almoço, então ela já deixou mais ou menos preparado. E muitas vezes nós visitamos alojamentos locais que nós mesmos temos que levar a nossa refeição. E quem vier pra cá, o pequeno almoço pelo menos tá bem completo. Aqui atrás tem uma história bem gira. A Ana contou pra gente que esse espaço aqui, tá vendo esse aqui? Era um tanque, era uma manjedoura. As vacas vinham pra comer. Essa lareirazinha aqui é que é mais recente de cima. Eu achei aqui um cantinho, casinha de vó. Sabe casinha aconchegante? Casinha de vó. Quem gosta de fazer as refeições sempre nos alojamentos, aqui tá bem completo. Tem a panela, tem prato, tem talheres, tem tudo. E aqui é o nosso banheiro, casa de banho. Que eu achei mais bonitinho com essa pia aqui, ó. E pra quem tiver interessado aqui no cantinho da Ana, a gente sempre deixa os contatos na descrição do vídeo e no comentário fixado no topo. E agora é hora de conhecer Sortelha. Dá até pra vir a pé. Dá pra vir andando. Só que nós depois já vamos sair de carro pra outro lugar, por isso que a gente já veio de carro. Nós já tínhamos conversado com a Ana, que é nossa anfitriã. Ela tinha dito, falou assim, olha, Sortelha é um diamante em bruto, que é muito, muito bonito. Só que o que ela disse que não tem muito aqui, e eu conversei com a senhora do posto, ela falou assim que ainda foi mais problemático depois do Covid, é questão de serviços, né? Então,
tem só um restaurante aqui. E ela falou que tinha uma senhora que faz artesanato, que ela falou assim que talvez só fique no final de semana. Eu tô me sentindo mais frio aqui em Sortelha do que no, na torre lá na Serra da Estrela. Tem uma casa, eles até colocam aqui indicação com as janelas manuelinas. Manuelina é um estilo, se não me engano, é quinhentista. E é sempre tem uns arcos, algumas decorações, tanto em cima de porta quanto em cima de janela, que dá pra ver aqui, ó. Porque o vento que tá aqui, eu acho que tá gelado mais por causa do vento. A gente viu aqui, acho que tá uns 3 graus. Mas a gente tá sentindo mais frio do que a gente tava sentindo lá no topo da Serra da Estrela. Ó, esse aqui é furadinho pra poder filmar e os dedos ficam congelando. Só metade da mão congela. Só metade. Mas realmente aqui, nossa, é muito, muito bonito. E parece que tá tudo assim preservado. Conversando com a Ana, ela tinha dito que até bem pouco tempo atrás, aqui dentro do centro histórico, digamos assim, dentro das muralhas, só tinha um único morador. Agora parece que mudou mais uma pessoa, acho que tem talvez 2 moradores, mas acho que tem mais casas em volta, né? Tem pessoas que moram em volta. Por isso que aqui também tá vazio, porque é praticamente turístico. A gente tá aqui agora gravando em janeiro, não vai ter tanta movimentação de pessoas. E ela falou mesmo que ia ser mais vazio, que era um artesanato que a gente tinha visto, mas a senhora do posto de turismo falou que por conta do Covid, acho que eles abrem menos, deve só ficar aberto de final de semana. Não tem horário ali, mas acho que se tivesse aberto, a porta tava aberta. Nós passamos recentemente em alguns lugares que nós mostramos algumas sepulturas dessas antigas, da época visigótica. Aqui só está escrito sepulturas, mas pelo formato, eu acho que também é dessa mesma época. Dá para ver aqui o formato. E faz sentido que seja dessa época, porque como está aqui atrás da igreja, provavelmente a igreja, que já é antiga, foi construída em cima. Nós falamos que atualmente tem 1 ou 2 moradores só, mas é só aqui dentro desse perímetro aqui das muralhas. Aqui na aldeia, no total, tem 400 habitantes, mas é lógico que como aqui é a parte turística, os habitantes não ficam andando por aqui, até porque agora não é alta temporada. Mas esse número de 450 habitantes é só 1/10 do que tinha aqui de habitantes no início do século XIX. Nós vimos mais de uma placa de bar e de café e de restaurante, só que tá tudo fechado. Eu não sei se abre só no verão, né? Que é alta temporada aqui. Ou talvez no fim de semana. Ou no fim de semana. Hoje é quarta-feira. O mais bacana daqui é que ela é inteirinha amuralhada. Então a gente vai caminhando aqui dentro da parte histórica. E depois tem as diversas portas inteirinha preservadas. São 4 entradas. Tem a Porta Nova, a Porta Falsa, a Porta da Vila ou a Porta do Conselho, a Porta Falsa junto ao castelo. Qual que é essa porta? Tá meio apagada aqui, mas aqui é a Porta Falsa. De passeio aqui também em Sortelha. E estão gostando de passear por aqui? Estamos adorando. O que vocês já viram? Serra da Estrela. E a gente já foi a Setúbal, já foi a Braga, já foi até Santiago de Compostela, na Espanha. Que bonito. E qual que é o lugar mais bonito daqui que vocês já viram? Eu acho que é aqui, né? Pra mim é aqui, a Serra. A Guarda e Viana do Castelo. We'll be right back.
bacana, encontramos giradeiras passeando aqui em Sortelha. Uma família muito querida que falou que utilizou várias dicas de roteiros que nós passamos. A aldeia toda aqui é muralhada, mas depois tem aqui o que eles chamam de castelo, que é esse recinto fortificado, que é como se fosse a última proteção das pessoas que viviam aqui no caso de invasão. Então tinha uma primeira proteção que era as muralhas, e se invadissem, aí depois tinha aqui que era mais alto para as pessoas se protegerem, e tem aqui embaixo uma cisterna, que hoje está seca, mas se você falar, você escuta o eco. Ah, vai ficar eco. Quer subir o muro? Sempre quando tem castelo, uma das coisas que a gente gosta é subir, assim, pra em cima das muralhas, que a gente tem uma super vista. Aqui atrás, aliás, é super bonito, porque como tem muito poucas casas aqui na frente, é quase tudo só verde, só natureza, dá pra você ter uma ideia de como era antigamente, né? Só que sempre precisa tomar cuidado se vier pessoas com mobilidade reduzida ou que vier com criança, porque algumas dessas muralhas têm alguma proteção e outras não têm. Então essa aqui não é super estreita, mas ela não tem anteparo de um lado e do outro é bem baixinho. Então sempre tem que vir com cuidado. Nós falamos que Sortelha aqui é uma das 12 aldeias históricas e vários dos nossos inscritos, principalmente os portugueses, tinham dito: olha, vamos visitar as aldeias históricas. Nós já tínhamos visitado algumas. Nós fomos, por exemplo, em Piódon, em Castelo Rodrigo. E se eu não me engano, a gente tentou procurar alguma informação a mais na internet e eu não consegui ver muito claro, mas se eu não me engano, essas 12 aldeias, essa rede de aldeias, digamos, que eles escolheram, houve alguma espécie de subsídio ou algum dinheiro para reforma. Aqui, pelo menos em Sortelha, a gente percebe isso, porque ela está inteirinha preservada. A gente percebe aqui não só as muralhas, como as casas. Então, mesmo não tendo habitantes aqui dentro, e eu imagino que nem tudo isso aqui é alojamento local, mas pelo menos por fora está tudo cuidadinho, tudo bonitinho. É realmente espetacular a sensação de caminhar, né, numa aldeia dessa, assim, inteirinha preservada. Às vezes a gente fica curioso em relação à origem dos nomes dos lugares. Então a Tietchan viu aqui e pesquisou por que que chama Sortelha. Eu vou falar sem a cola, hein? Dizem que o nome Sortelha é derivado do castelhano Sortidia e está relacionado a uns jogos antigos que eles faziam. Eles tinham que usar uma flecha e acertar o buraco do anel com essa flecha. E o próprio brasão aqui tem o símbolo do castelo com o anel. E aqui no Largo do Pelourinho fica também a Casa da Câmara e a antiga cadeia, que é esse prédio aqui. Dá até para ver aqui ainda em cima o brasão, né, o antigo brasão. E dá para ver aqui embaixo as janelas, acho que também eram as janelas típicas da cadeia. Hoje em dia dá para ver que tem ali o artesanato, mas que hoje está fechado. Mas só o edifício já é super bonito. Eu quero achar a casa número 1. Será que foi essa? Você tinha, se fosse uma cobra, eu te mordia. Tava na minha cara. Aqui a casa número 1 terá sido uma das casas mais antigas, ou a casa mais antiga, de construção ainda do século 13. Aí aqui tá a placa e tem só um subsolo, essa entrada aqui. Eu não sei se é só aqui que era, e depois tem essa parte que já teria sido construído mais tarde aqui em volta. Mas aqui realmente parece antigo, independente de quem morava na época. Hoje em dia eu acho que mora um gatinho. Tem uma tigelinha aqui dentro, olha só. Ah, só tem... verdade. Belíssima Sortelha. Vale muito a pena a visita. Aqui é a nossa primeira aldeia histórica dessa rota, apesar de não ser a nossa primeira aldeia histórica. Que virão muitas. Que virão muitas, aliás, que nós vamos mostrar. Mas no próximo vídeo. Tchau, beijo.